Está no ar mais um programa Tema Livre. Hoje vamos falar sobre saúde mental e o papel da psicologia na abordagem e na compreensão dos problemas sociais. A nossa entrevistada é a psicóloga Simone Pantaleão Macedo, doutora em Psicologia do Desenvolvimento e Aprendizagem pela Unesp de Bauru. Simone é diretora pedagógica da FACFEA, a faculdade da Fundação Educacional Araçatuba. Associada fundadora e vice-presidente da ASAS, a Associação de Apoio à Saúde Mental de Araçatuba. Coordenadora regional do CRAVE, o Centro de Referência e Apoio a Vítimas de Crimes contra a Vida. E responsável técnica pelo Instituto de Psicologia Essência, também de Araçatuba. Seja bem-vinda, doutora Simone, é uma honra recebê-la aqui. Muito obrigada, Suzy, é uma honra estar aqui podendo contribuir com vocês. Como a psicologia passou a fazer parte da sua vida? Quantos anos dedicados a essa área do conhecimento? Então, estava fazendo as contas, né, Suzy, já são 32 anos de formada. E eu sempre tive, desde que eu entrei na psicologia, desde o segundo ano, muita clareza que a saúde seria a minha área de escolha, né? Porque a psicologia tem uma abrangência grande, né? Então, desde o segundo ano da faculdade, lá acho que em 89, 90, que eu me dedico à saúde, né? Antes em São Paulo e depois em Araçatuba. E por que a psicologia? Então, aí tem a ver com a minha história, né, de vida, assim. Eu tive muito contato com a minha avó materna e minha avó materna era uma cuidadora. Assim, cuidadora no sentido de da preocupação com o social, né, com a saúde das pessoas. Então, ela abarcava as pessoas na casa dela e eu tinha muito contato, né? E eu era uma esportista, então, na época, minha dúvida era educação física ou psicologia, porque eram as minhas duas paixões, né? E aí eu achei que psicologia era a área que realmente eu teria, né, uma satisfação, uma gratificação, e ainda bem que eu escolhi, porque é a minha essência de vida mesmo. Formada em São Paulo, passou a residir em Araçatuba, já psicóloga. Foi difícil atuar aqui na cidade quando chegou? Olha, isso é difícil não. Assim, eu tive dois filhos, né, logo em seguida, assim, um atrás do outro, tem um ano e dois meses de diferença. Então eu fiquei um tempo, né, sem atuar, mas eu já tinha entrado na Unip como professora, então eu fiquei um tempo fora. Aí, quando o meu mais novo tinha poucos meses, eles me chamaram de volta, né, na Unip, que eu estava de licença. E aí eu tinha feito uma entrevista no Benedita Fernandes e também na FEA, eu entrei tudo junto. Na FEA, na Unip, que eu já estava, e no Benedita Fernandes, que é a área da saúde mental, que é uma área de atuação forte, né, que era de atuação forte em São Paulo. E aí só foi, assim, aumentar meu trabalho aqui em Araçatuba. Então, eu não tive dificuldade, assim, aqui. Nessas mais de 3 décadas de atuação, a psicologia também evoluiu bastante? Evoluiu muito. Ela evoluiu muito em termos de abrangência das áreas, né? Hoje, o psicólogo está, acho que em quase todas as áreas, inclusive do sistema público, né? Coisa que nós não tínhamos na época que eu era aluna. Na época eu era aluna, para eu conseguir um estágio, eu batia nas portas, pedia pelo amor de Deus, e não tinha estágio voluntário que você pudesse entrar e fazer, bem diferente do que acontece hoje, né? Então, ela mudou muito nesse sentido, sim, nesse sentido de abrangência, né, da psicologia nas áreas da vida humana, né? Hoje, a psicologia, ela é essencial na vida de qualquer pessoa, né? Acho que, na verdade, sempre foi. Quais os problemas, as inseguranças, o que mais aflige o ser humano hoje? Eu acho que nós estamos num momento de muita mudança, né? Acho que de muita mudança de uma geração para outra, muito rápido, né? Eu ouço os adolescentes hoje, meu filho mais novo tem 20, e parece que não são os mesmos problemas que eles tiveram como adolescente, mudou muito. Então, eu acho que essa rapidez nas mudanças exige também que a gente consiga entender o que a gente vai tendo pela frente, porque a gente associa que a saúde mental está muito vinculada com a forma de vida, né? E com os princípios, com os valores, com as formas de relações interpessoais. Então, a rapidez com que isso está mudando faz com que a gente estude o tempo inteiro também para entender que fenômenos
que nós vamos enfrentar daqui para frente, né? Exatamente. Com relação aos problemas sociais, pobreza, desigualdades sociais, discriminação, violência, como a psicologia ajuda nessa abordagem e na compreensão de tudo isso? Então, isso que eu falo que aumentou muito, né, o nosso campo, porque a psicologia hoje ela teria que estar, pelo menos, em todos os equipamentos da rede, né? Assim, uma das coisas que é prioritária para que realmente a gente tenha saúde mental é uma articulação da rede, que realmente funcione, né? Então, é uma crítica que eu faço, construtiva, lógico, que também, eu acho que crítica sempre é, né, construtiva, no sentido de quanto mais articulada tiver a rede, mais a gente vai ter, né, uma melhora de condição para todos os seres humanos, né, para toda a população. E não é tão fácil articular a rede, precisa de tempo, precisa de disponibilidade, precisa de possibilidade de escuta, né, de cada um que está envolvido na rede. Então, às vezes a gente tem programas, até aqui mesmo em Araçatuba, acontecendo que um lugar não sabe, né, e essa possibilidade de articulação mudaria muito o cenário, né, da saúde no todo e da saúde mental, né, principalmente. Ao mesmo tempo que o ser humano evolui, que os problemas se avolumam, o estigma das doenças mentais, em torno das doenças mentais, ele permanece. Como isso afeta a forma como as pessoas buscam ajuda, buscam tratamento? Isso ainda é muito forte? Eu acho que ainda é muito forte. A gente perde um pouco a noção do quanto é forte, né? Acho que como isso hoje é muito divulgado na mídia, a gente acha que isso desapareceu, melhorou muito, mas não. Exatamente. É uma realidade, né? Assim, talvez até melhorou no sentido de ser divulgado, mas de inclusão mesmo... Não aconteceu. Né? A gente tem muita dificuldade ainda. E óbvio, né, que impacta, né, a saúde mental. Nós somos seres de pertencimento. Se a gente está num lugar e a gente não se sente pertencente, a gente vai sentir angústia, mesmo a gente não tendo nenhuma outra questão de transtorno mental. Imagina quem está, então, nessa condição, né? Então, eu acho que a gente tem muito ainda a caminhar. Eu acho que tem leis, né? Hoje, acho que o sistema aí mesmo de proteção, ele aumentou muito, mas elas precisam ser efetivadas, né? Precisa acontecer na realidade, né? Precisa sair do papel. Né? Vamos falar um pouquinho dos organismos em que a senhora atua, né? A ASAS. Como ela foi fundada, por quê, quando e quais as atividades que hoje ela realiza? A Associação de Apoio à Saúde Mental foi uma história muito interessante. Quando eu cheguei aqui em Araçatuba, eu comecei a trabalhar na saúde mental, eu fiquei indignada, porque São Paulo é uma outra realidade, pelo menos os lugares que eu trabalhei lá, né? Era mais estruturado? Na verdade, eu trabalhei no primeiro CAPS, que é o primeiro Centro de Atenção Psicossocial do Brasil, e aí só tinha referência na área militantes, então era um banho de aula todos os dias, né? Uma equipe muito capacitada. E depois eu fiquei na Greenwood durante um tempo. Hoje, na época ela não era o que é hoje, mas hoje ela é uma potência na área de dependência química, mas é um equipamento particular. E quando eu cheguei aqui eu me assustei, né, de ver assim, de como a gente tinha dificuldade nas conversações. E aí eu comecei a discutir isso na aula com os alunos, porque a minha disciplina é a disciplina de saúde. E aí a gente falou, eles falaram, vamos montar um projeto de extensão, Simone. Os alunos são maravilhosos. Eu falo que eles são os nossos olhos, né, os nossos ouvidos. Eles encontram solução rápida. Porque a gente quando está num lugar, se eu ficar frequentando um lugar todo dia, eu já não vou ver coisas que se você entrar lá, exatamente, você vai ver. Exatamente. Né? Então eu falo para eles, vocês são você minha luz. Você automatiza o comportamento, isso, né? Não tem jeito, não é isso. Natural. Eu falo, vocês são minha luz. Eles falaram, vamos fazer um projeto. E na época a gente procurou um ambulatório de saúde mental, né? E aí eu quero agradecer a Delva, maravilhosa, né? Falou, Simone, é difícil, mas eu posso te auxiliar. E ela auxiliou e a gente criou dois projetos lá no Ambulatório de Saúde Mental. Um de oficina terapêutica, que é uma das ferramentas importantes na saúde mental, que a Nise da Silveira, inclusive, foi quem constituiu como uma ferramenta importante, né? Ela é nossa referência no Brasil. E depois um grupo de sala de espera. Fizemos dois grupos de salas diferentes. E uma das oficinas, ela foi. E ela teve o nome de oficina Farta Peça. Farta pela fartura de afeto e farta pela falta de material, né? E aí a doutora Edna Flor, ela era presidente da Câmara. Ela foi visitar o ambulatório de saúde mental.
viu o trabalho, ela perguntou. Aí falaram, ah, tá sendo coordenado pela Simone. Ele falou, quero conhecer, não sei quem é a Simone. E aí eu vim aqui e eu expliquei o trabalho que eu fazia em São Paulo. E ela pediu que a gente fizesse um projeto de saúde mental para o município, né? Aí ele foi barrado por outras questões, mas aí quando ele foi barrado, ela falou, Simone, monta uma associação, a Associação da Força. E aí ela, inclusive, que nos ajudou a montar o estatuto, com todas as pessoas que a gente já cuidava, né, que veio dessa oficina e que veio dos trabalhos de acompanhamento terapêutico que a gente fazia junto. Ela explicou o que era um estatuto, o que era um regimento, a importância da associação. E a ASAS, ela tem o nome porque, nesse momento, uma das usuárias fez na lousa um desenho de uma casa com asa. E aí ficou ASAS, o logo é ASAS em função dessa intervenção, né, que teve. E hoje a ASAS é a gestora do CRAVE, o Centro de Referência e Apoio a Vítimas de Crimes contra a Vida no município de Araçatuba. Esse centro, inclusive, ele é gerido em parceria com a Secretaria de Estado da Justiça e Defesa da Cidadania. Isso. Né? Como funciona esse trabalho? Lembrando que o CRAVE já completou 10 anos em nosso município. Isso, o CRAVE mudou muito, né, nesses 10 anos, porque o CRAVE, ele é um programa do governo, mas ele está vinculado com a questão de crimes graves. Então, latrocínio, né, homicídio, atentados. Só que quando a gente implantou aqui, foi um pedido do Dr. Joel Furlan. O capitão Beluso, ele tinha feito, né, para o Vôlei Futuro, para o projeto do Vôlei Futuro, ele tinha escrito o projeto do CRAVE. Já tinha feito um projeto. Já tinha feito o projeto. Aí ele falou, aonde a gente quer implantar não é possível. E aí o doutor João perguntou, Simone, vocês acham que a associação traria, vocês gostariam? Eu falei, vamos pensar, né, sim. E aí na época, assim, o que a gente tinha muito era casa-abrigo muito cheia, né, de crianças, e com um índice muito alto de violência sexual, né? Então, na verdade, foi um público que a gente atendeu durante muito tempo. Desvirtuando ali um pouquinho da essência do CRAVE, né? Isso. Mas não deixando de atender. Isso. Mas, assim, a gente tem uma coordenação em São Paulo, né? Então, certo. Duas vezes por ano a gente tem supervisão e a gente tem contato com eles todo mês. A gente tem reunião todo mês. Então, naquela época, o coordenador achou que era cabível, né, a gente fazer esse trabalho pela urgência e porque também estava vinculados com outros crimes, né? Então, a criança que estava então, no abrigo, ela também tinha visto crimes em casa, alguns vinculados com crimes com que o CRAVE atendia em São Paulo. Então, ele achou que era oportuno, né? Então, hoje só que a gente foi mudando, né? Hoje a gente faz um trabalho realmente só com, né, latrocínio ou então vítimas indiretas. Por exemplo, se você viu um crime na sua família, você é uma pessoa que pode ser atendida pelo CRAVE, né? Então, assim, 20 vítimas indiretas participou também. Participou mesmo que indiretamente isso, do fato. Isso, também está vinculado. E os atentados que tiveram em Araçatuba, né? Aí nós fizemos um trabalho bem... Atuaram também nesses casos emblemáticos, isso, né? Vale a gente lembrar quais foram, Simone. Isso, então, foi quando teve ali da Protege. O, né, assalto à Protege. Isso, e aí nós fizemos um trabalho bem domiciliar mesmo, de atendimento na casa, porque eram pessoas que não conseguiam mais nem sair, pelo pânico, desespero, né? Foi um trabalho muito bonito, muito forte. A Protege é uma empresa de transporte de valores e naquela época ficava localizada num bairro residencial. Isso, né? Isso. Foi muito... Então o assalto causou um impacto significativo na vida de muitas pessoas. Isso, né? E muito grave, né? As pessoas viveram muito do lado, né, Suzy, assim, né, de papachar na casa, de casa explodir portão, quer dizer... Foi uma coisa muito assustadora, né? Claro. É a sensação de uma desproteção total, né? A gente não está acostumado nem à guerra, né? Então... E depois nós vivemos também uma verdadeira guerra, que foi aquela noite do dia 31 isso. de agosto de 2020. Isso. Que foi o novo cangaço na cidade, o assalto aos bancos ali ao redor da praça Rui Barbosa. Isso, aí acho que até tem ainda pessoas sendo atendidas pelo CRAVE desse... Em consequência desse fato. Isso, com certeza esses traumas geram, afetam, abalam a saúde emocional, a saúde mental das pessoas. Mas os traumas que ocorrem no contexto familiar também são muito grandes, né? Muito, muito, né? São a base, né?
A base é a família, a família é a base do pertencimento, né? A base da construção psíquica, né? Então ela está sempre associada. É, hoje, asas, a gente teve uma felicidade, né? E foi bem agora nesse mês de janeiro aí, que a oficina Farta Peça, que foi o embrião da asas, é, ela foi depois que o ambulatório virou CIAPS, ela foi para o CIAPS, esse grupo. Depois eles foram para a Casa do Artesão. E aí em janeiro, a coordenadora, que é mãe de um usuário, que é artesã, me procurou, falou: Simone, a gente gostaria de um espaço. Então eles voltaram para asas, né, a partir de aí, final de janeiro. Então hoje, um dos projetos junto com o CRAVE que a gente tem hoje é também agora o retorno da oficina Farta Peça para asas, que está sendo nossa alegria, porque foi o embrião mesmo da formação da asas, né? E agora desenvolvendo então também essa atividade. Isso. Simone, falando um pouquinho agora de contexto familiar, da importância da família no processo terapêutico, principalmente de dependentes químicos, essa importância é significativa, né? É, isso, na verdade, assim, eu vejo a família como significativa em qualquer tipo de trabalho terapêutico, né? Eu tenho uma questão, eu sempre chamo as famílias, mesmo no, nos atendimentos particulares que eu faço, mesmo com adulto, se eles me permitem, é óbvio, né? É, mas eu sempre chamo porque muitas vezes a gente não entende o que nos construiu e a família, ela vai trazer uma fala... A compreensão. Isso, que faz com que a gente possa pensar e compreender melhor a nossa construção. E também, muitas vezes, a família, ela contribui para um adoecimento de algum membro, né? A forma como a família funciona, ela pode ser uma grande precursora do adoecimento de um dos membros da família. Então, assim, eu entendo os transtornos mentais como psicopatologias e até a dependência química, mas eu acho, assim, eu olho para um fenômeno maior, que é como que essa família se organizou e qual a função dessa pessoa estar nesse lugar hoje, e também por uma questão social, né? A gente tem, a pinga, ela é mais barata que o leite, né? Então a gente pensa que nós temos também uma sociedade que incentiva a dependência, né? Continuando a falar sobre dependência química, o que é mais importante no tratamento da dependência química hoje? É, eu acho que, antes de tudo, assim, a gente tem uma tendência a olhar ela para o indivíduo, né? O indivíduo é o problema, né? Eu acho que é um problema social gravíssimo. A gente foca na pessoa, né? Isso. E esquece que ela está inserida num contexto familiar e social. Isso. Exatamente. Isso. Então, enquanto a gente tiver uma sociedade que leva vantagem, inclusive em termos financeiros, na dependência química, ela não vai ter uma solução, né? Agora, acaba sendo um problema enorme de saúde pública, A tendência sempre é aumentar, se a gente não tiver estratégias para conseguir diminuir. E eu não consigo ver essas estratégias vinculadas se a gente não tiver pesquisa, Suzy. E, infelizmente, o Brasil, ele não é um país que investe em pesquisa. Incentiva a pesquisa. Isso. Então, estou muito feliz de estar nesse cargo aí da FEA, um cargo momentâneo, né? Eu estou nele, não é eterno, né? Eu sou psicóloga e professora, mas estou como diretora, porque nós estamos montando um observatório, né? E esse observatório tem a função de pesquisar mesmo a população de Araçatuba, o que acontece, pensar em políticas públicas que sejam efetivas. E dentro do observatório está a rede inteira, né, de Araçatuba participando, que também é uma outra coisa que nos deixa muito, assim, feliz, né? Eu e os professores que estão envolvidos nesse projeto, porque a gente está fazendo valer a missão da FACFEA, que é ser um lugar que auxilie o desenvolvimento de Araçatuba. Essas pesquisas já apontaram que há também questões genéticas quando falamos em dependência química? Ou é muito mais o contexto social? É, no observatório a gente não começou nenhuma pesquisa ainda, né? Ele surgiu do plano de enfrentamento à violência, do plano decenal que a FEA, em parceria com a Secretaria de Participação Cidadã, realizou o ano retrasado, né? Então, disso saíram várias intervenções obrigatórias, porque está dentro desse plano, durante 10 anos, para o município, e uma delas é o observatório. Certo. E o observatório está vinculado à FEA fazer, né? Junto com o Comitê de Enfrentamento à Violência do município.
Então, por isso que a gente já iniciou. Mas em termos de pesquisa de saúde mental... É, e falando sobre a sua experiência também, né? É, com base na sua experiência. Isso, em termos de pesquisa de saúde mental, a gente não tem nenhum transtorno mental uma única causa, né? Então, a gente sempre fala em causas múltiplas. Mas a genética influencia, sim, muito, né? Como várias outras, né? Então, por isso que é a complexidade. Porque se a gente tivesse uma causa só vinculada, é mais fácil da gente ter uma possibilidade de solução, né? Mas como é multifatorial e a gente tem várias coisas que interferem... Aí agora é muito mais difícil. Isso, aí a complexidade é muito maior, né? Sabemos que há drogas lícitas, há drogas ilícitas. Sim. Para a psicologia, há diferença entre elas? A abordagem terapêutica é a mesma ou é específica para cada uma? Ó, na minha experiência... A diferença é a diferença de perfil mesmo. É diferente de você atender um dependente de álcool do que você atender um dependente de outras drogas. Mas também existe a dependência múltipla, então, de álcool e de outras drogas, né? Então, assim, em termos de abordagem terapêutica, eu prefiro fazer um grupo mais homogêneo. Então, se tiver só dependente de álcool, eles têm uma outra realidade, uma outra história. Geralmente são dependentes que começaram muito cedo, né? Aqui em Araçatuba, por uma questão regional, até inclusive na roça, com 6, 7 anos, né? Porque trabalhavam na roça, então, né? Falando da rede pública. Então, a gente tem uma outra história, uma outra vinculação com a dependência química, né? Então, nesse sentido, eu acho importante diferenciar. Mas em termos de gravidade, né, os dois são muito graves e de formas diferentes causam muitos problemas na vida, né, tanto do indivíduo como de todos que estão ao redor. Né? E as recaídas, Simone, como lidar com elas? Né? Elas são muito frustrantes para o paciente, não? Há algum meio, algum remédio para tentar... dirimi-las aí, acabar com isso? Então, você está falando uma coisa interessante, é porque quando eu escolhi a saúde no geral, né? Só que o primeiro lugar que eu consegui um estágio, que me aceitaram, foi na Greenwood, que é uma clínica de dependência química. E aí um psiquiatra amigo meu falou, você vai para a pior área da saúde mental. E aí a ele mais falou, difícil. Isso, ele falou, a primeira coisa que você tem que fazer é tolerância à frustração, porque você vai se frustrar muito, né? E aí hoje eu não vejo mais a recaída só como uma questão de frustração. Eu vejo como uma coisa que é um processo que acontece. E é importante a gente avaliar como que o indivíduo está vivenciando essa recaída, né? Que intervenção a gente precisa fazer para que isso se interrompa, para interromper o ciclo, como isso vai se organizar. E é de cada caso específico mesmo. Né? Mas ela é uma questão que faz parte da dependência química e que é importante trabalhar com a família, porque a família às vezes tem a ilusão. Ah, tá 5 anos abstinente, né? Retomou a vida, nunca mais vai acontecer. Não é uma realidade. Né? Esperamos que não, mas não é uma realidade. Né? Isso tem que ser trabalhado também. Isso. Voltando à questão dos estigmas em torno das doenças mentais, dos transtornos mentais, você já disse que a divulgação aumentou muito, isso foi positivo, e aí eu cito a campanha Setembro Amarelo. Né? Ela tem sido muito batida, ela tem se difundido muito, né? Ela foca aí a questão do suicídio, da prevenção ao suicídio. Como você vê essa campanha em nosso município, principalmente? Você tem trabalhado com ela nos organismos em que atua? Eu acho que tem aumentado muito, né, a possibilidade de fala. Né, é lógico que é uma fala cuidadosa, né, pela essa questão. Né, muitas pessoas falam da questão de que isso possa estimular. Né, exatamente. Mas assim, a forma como a gente aborda não estimula. Na verdade, o que acontece é que aquele que não está falando, que está guardando para ele, vai falar, né, vai te pedir ajuda. Então... eu acho que o que estimula é, às vezes, as várias grupos que tem, né, na internet, que vai explicando como que faz, que, né, que aí realmente isso, sim, é um problema gravíssimo. Né? Mas o que, que a gente percebe? Até nas escolas, quando os alunos vão, a gente teve o ano passado aqui inclusive com os jovens, eu e o professor Ed, aqui, né, falando aí do suicídio com eles.
Aí depois um monte vieram procurar e falar, ai, o que, que aconteceu, né? Estimulou? Não, não tinha um lugar para falar. Né? Então, assim, você dá um lugar da fala e aí você permite uma possibilidade de encaminhamento, de auxílio. Né? Então, isso que é prevenção. A prevenção não é você falar e a coisa não aparecer. É você falar e o que está escondido aparecer para você poder cuidar. Né? Então, com base nessa justificativa, a própria mídia deixava de divulgar os casos de suicídio. A respeito dessa divulgação, você concorda ou você acha que a mídia não tem que divulgar mesmo? Não, assim, eu acho que é um fato. Né? E, assim, eu acho que a gente está vendo em todos os lugares. Eu acho que é melhor divulgar de uma forma que realmente que te traz uma certeza e que a gente possa trabalhar com isso, do que a gente ter também uma divulgação errônea ou invertida ou de uma outra forma, né, que aí complica ainda mais, né? A gente tem que tomar cuidado, né? Sim, muito, né? Mas acho que desmistificar também um pouco essa ideia, né, do suicídio, né? Simone, já há dados e estatísticas que comprovam a eficácia da campanha Setembro Amarelo? Os números têm diminuído, mesmo que sensivelmente? Então, eu acho que as campanhas, elas precisavam ter mais eficácia, e acho que a gente ainda precisa trabalhar, acho que a gente ainda tem uma dificuldade na prevenção, né, Suzy? Por isso que o nosso sistema terciário de saúde fica tão lotado, né? Isso é porque, em todo na verdade, sentido. O foco tem que ser a prevenção, isso, sempre, isso, quando isso, se em todo fala sentido. Saúde. Mas aí precisa ter investimento, porque se você trabalha com uma equipe mínima na atenção básica, não dá para eles fazerem milagre. Né, em todas as áreas. Então, eu acho que assim, é um olhar diferente mesmo para a saúde. Eu acho que a gente está gritando aí, né, os números mostrando como o adoecimento está presente, né, e a gente não pode fechar os olhos para isso, pelo contrário, né, a gente tem que se organizar em pesquisa para que realmente a gente consiga implantar políticas públicas que sejam efetivas. As campanhas são, sim, efetivas, precisam melhorar, mas elas têm uma efetividade, né, que depois precisa dar seguimento. Né? Hoje, quem precisa de ajuda procura a quem em nosso município? A quem recorrer aqui? Hoje nós temos a rede de atenção psicossocial, a RAPS. Né? Quando eu cheguei aqui em Araçatuba, em termos de saúde mental, nós não tínhamos nem pretensão, né, de formação dessa rede. Hoje nós temos. Precisamos mudar e transformar um monte de coisa? Sim, né? Sim, precisamos, mas a gente faz isso em conjunto. Né? Mas nós temos equipamentos, nós temos possibilidade de outros projetos. Né? Então, eu acho que trabalhar em rede mesmo, e quem que eles vão procurar? A rede e as faculdades, né? As universidades. Né? A FACFEA tem um trabalho bem forte na área da saúde mental. Né? Nossos alunos, eles têm um destaque assim, importante. Né? A gente está no pronto-socorro, então a gente vê direto ali, né, um monte de questões de saúde mental, e a gente está com vários alunos no pronto-socorro fazendo estágio. O pronto-socorro estágio. Tem sido a porta de entrada? Ah, ele é, né? Ele é a e porta de entrada. E aí faz o encaminhamento. Isso, isso. A rede inclui quais órgãos? O CAPES, CEAPES, aí está tudo envolvido ali. Mas acho que todos os órgãos vinculados a quem a gente está atendendo, né? Então, se a gente atender criança e adolescente, não entra só a questão da... A gente vê, às vezes, a saúde, uma coisa, assistência social, outra. Não. Nós somos uma rede junto. Defensoria, todo mundo. O nome já diz, é uma rede, isso, é um trabalho em equipe. Isso. Então, não é porque está no pronto-socorro, é da saúde. Não. Somos de todos nós, entendeu? Das faculdades, do município, de todos que estão trabalhando com a saúde do cidadão, né? Está certo. O programa Tema Livre de hoje entrevistou a psicóloga Simone Pantaleão Macedo, a quem eu agradeço mais uma vez pela presença. Muito obrigada, Simone. É sempre muito bom ouvi-la. Eu que agradeço. Muito bom estar aqui, viu, Suzy? E obrigada a você pela audiência. O programa Tema Livre vai ao ar toda quinta-feira, a partir do meio-dia, pela TV Câmara, no canal 6 da NET, e permanece disponível nas redes sociais do Legislativo Araçatubense, o YouTube e o Facebook, acessíveis pelo site aracatuba.sp.leg.br ou pelo QR Code que está aparecendo na tela. Continue com a gente, até o próximo programa.